Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Vem, uou, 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 uou. Suave, eu começo o meu freestyle. Sempre coloco o potencial, mas suave, a gente vai chegando assim. Nem tô falando que agora eu coloco o ponto final. Mas muito mais do que o português. E é por isso que agora escrevo por intenso. É porque eu coloco a vírgula pra você entender. O ponto é a vírgula porque eu paro e penso. Para falar, para corto, eu sou o corto, ah, não deixo passar. Para te explicar nessa sessão. E é por isso no verso com militar. Sou zagueiro, nada passa, militão. Se ele tem nada, eu sou aquele diferente. É porque agora eu vou explicar. Aqui não é militão, militar. Mas aqui você é militante. Vai ganhar só se eu deixar igual, cara. É só AK? Antes fosse, falou antes. Você falou até de militar, mas aqui atalha estudantes. Se você falou até de militar, eu falo que eu sou militante. Pra falar pra todo esse povo, eu dou pela essa gente, minha voz é gigante. Então você não pega, você falou que faz fio SP. Cê tá ligado de mim? Cê vai ter que correr, porque cê não tá no caldeirão, meu filho. Vou ter que ferver você, porque faz fio esse grau. E esse caldeirão eu vou ferver. O seu corpo vai derreter, é isso que você não tá entendendo? O seu osso derrete, você não tem o conhecimento. Então você vem aqui e passa. Pode falar de corto A, pode falar o que você quiser. Pode falar do alfabetizado todo que você não vai contar com o seu pé. Entendi, família, barulho. Primeiro round, certo? Aê, por ordem de rima, quem gostou das rimas do Kaiori faz muito barulho. Diferentemente, barulhos pra quem gostou das rimas de corto. Vou confirmar, certo? Vamos no barulho, primeiramente. Quem gostou das rimas do Kaiori faz muito barulho. Corto. Isso, que bom. Levanta uma mão quem gostou das rimas do Kaiori. Vamos no visu. Pode abaixar. Levanta uma mão quem gostou das rimas da corto. Yuri. Caralho! Toda vez! Levanta uma mão e segura quem gostou das rimas do Kaiori. Do Kaiori, do Kaiori. Vou contar. Aí, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47. 47 mãos, certo? Uma mão só pra quem gostou das rimas da corto. Levanta uma mão e segura quem gostou das rimas da corto, família. Conta, filho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 17, é isso. Yuri, Kaiori 1-0, certo, família? E tudo que vai! Volta! É isso, hein, família? What's his name? Segundo round na casa, certo? Vamos animar, hein, família? Essa feira hoje tá favorável pra nós ser louco. Pra dar melhor energia pros MCs, tá ligado? Boas vibrações aí, porque nós merece, certo? Batalha dos estudantes. É isso, tio. Pode preparar aqui. Uou, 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 uou. É a melhor vibe do Brasil, é na batalha dos estudantes. O que vocês querem ver? O veneno é alquetileno na veia. Aqui cê não pega, não pega na perna. Aqui incendeia, não pega na reta. Você capota o fusca. E sem maldade, Kaiori, aqui a rima agora te ofusca. Porque mesmo se eu não mandar aqui nesse verso, eu vou bater em você pra dar um rolê de SUV, pra não voltar a pé. Então é isso, pode pá.
aí. Aí, você vem falando que agora eu sou Fusca realmente mais antigo, pode me chamar de clássico. Eu sou Fusca, mano, igual Tim Maia. É porque no Sputnik eu tá com o pau no carro desse que Roberto Carlos. Ei, você é referência, mas eu sou diferente. Tô vindo podcast, o rim slow. Podcast, acorto, tem muito corte, mas fica difícil no flow. Então, puxa esse assunto, eu sou o mais orgânico ou não. Organizado quando assunto é rima. Você vai ver que agora eu tô de brincadeira, mas respeito sua caminhada. É pouco esquento em mina aqui às vezes. Mano, puxa até a Vicky via Ema, às vezes é um problema, mas cadê a representatividade? Você tem que mostrar sua vontade, não é a decorada que se escreveu em outra cidade. Mostra aí o caderno, tio, aqui eu sou mais freestyle. Olha na minha retina, não tira a concentração, porque agora você vai perder para o terror. Você é mina, MC ou você vai pagar de ator? É isso, certo? Muito barulho para esse round! Vai, sou minha parceira, certo? Barulho para as minas aí, família, de verdade, não é de você. Barulhos pra quem gostou das rimas da Corpo! Oh! Diferentemente, barulhos pra quem gostou da cima de Caiori! Oh! Derrou, certo? É nóis, parceiro!